Quero fazer minha associação na Abramos totalmente online. Não tem mais. Agora é só pelo correio? Ou se você tem essa dúvida, fica comigo até o final desse vídeo. Fala galera, aqui é Nando Ramos para mais um vídeo aqui para vocês. E eu tenho recebido muito essa pergunta, né? Porque eu tenho um vídeo que eu publiquei em agosto de 2019, já um ano e meio atrás, né? Onde eu ensino a fazer a associação online, tá? O que aconteceu aqui, gente, é o seguinte, tá? Quando você entra em Associe-se aqui na página da Abramos, a página a qual você deve ler com bastante atenção, tá, gente? Leia com bastante atenção essa página aqui, tá, gente? Tá tudo explicado. Só que, na minha opinião, houve um erro de comunicação, tá, gente? Porque eu vou confessar para vocês que eu também achei que a associação online tinha saído fora, tá? Mas não, tá? Essa é a boa notícia para você. Não, tá? O que aconteceu foi o seguinte: aqui tá escrito assim, ó, preencher a proposta, né? Então você baixa, né, uma ficha que você tem que preencher. Isso aí continua tudo da mesma forma. Nem vou comentar aqui nesse vídeo. Eu vou deixar um vídeo no final, tá? Para você continuar assistindo. É onde eu mostro como que preenche essa ficha de filiação e tudo mais, tá? Então assim, você vai imprimir, tá? Você vai imprimir numa impressora, vai assinar assim, ó, com a caneta, tá? Tá, gente, desculpa se eu tô sendo irônico, é porque tem muita gente que pergunta isso, mas tem que imprimir? Tem que, gente, tá escrito aqui, ó, imprimir e assinar a proposta de filiação, tá? Tem que fazer isso. Tem que mandar os documentos que estão relacionados aqui. Tem que mandar a foto 3x4. Tem que colar a foto? Não, gente, não tem que colar a foto. Tem que mandar a foto, tá? Aí eles vão fazer lá tudo que tem que fazer direitinho, colocar na carteirinha e tudo mais, tá? O que acontece, gente, é que tá escrito assim, né? Agendar um horário na filial mais próxima de você. Clique aqui para ver a lista de endereços e telefone das filiais. Então ficou meio que subentendido que online não se faz mais, né? Então tem que agendar um horário e tal. Não, tá? Não é isso. É que na verdade assim, ó, eu vou clicar aqui e vou mostrar para vocês, ó. Tem sede física, né? Na Bahia, em Brasília, Ceará, Goiás, Paraná, Pernambuco, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e São Paulo, tá? Então assim, se você mora, tá? Vou pegar aqui, ó, a do meu estado aqui. Então, se eu moro próximo à Avenida Diário de Notícias, né, em Porto Alegre, eu vou lá, eu tenho que entrar em contato, agendar um horário, né, e eu vou lá pessoalmente, né, e faço a minha associação pessoalmente, tá? Agora, nós estamos passando aqui por um período de pandemia, né? Então assim, não só abramos como outras associações nem estão abrindo, tá? Você tem que verificar isso se nesse momento elas estão abertas ao público, porque o que que está acontecendo? Assim como muitas empresas, a Abramos reduziu o seu horário de funcionamento, tá? E muitas pessoas estão em home office, estão trabalhando em casa. Então assim, se você está assistindo em dezembro de 2020, provavelmente não vai estar aberto, né? Estamos passando aí pela pandemia, tá? Mas o que eu queria falar aqui é o seguinte: você pode pegar toda aquela documentação, tá? Escanear, digitalizar, né? Faz lá o cadastro, né? Assina a ficha de proposta de afiliação, escaneia, né? Digitaliza como você preferir e manda aqui, ó, pro e-mail. Tá, manda para o e-mail, ok? Então alguém vai te responder aí, aonde for mais próximo, tá? Manda para o e-mail aqui, ó, aonde for mais próximo da sua casa, e eles vão entrar em contato com você. Então assim, não é que saiu, tá, a afiliação online, é que você vai ter que entrar em contato por e-mail, tá? É isso. Se você quiser mandar por correio essa documentação, né, continua ainda valendo, tá? Continua valendo por correio, presencial e online, tá? Então é isso, gente. Eu acho que foi a forma como a Abramos escreveu aqui que ficou meio que subentendido, né? Que não existia mais um online. Até, né, como eu falei antes, gente, até eu achei
que tinha saído, né? Fiquei pensando, ué, mas por que, né? Em plena pandemia o pessoal vai fazer a gente ir até lá, né? Ou ir pelo correio, não. Então é isso, galera. Se esse vídeo foi útil para você, dá o seu like, se inscreve no canal, que já tem muito conteúdo aqui para você absorver, e mais conteúdos ainda virão pela frente, hein? Deixa aqui embaixo também o seu comentário se você achava que não existia mais a inscrição online na Abramos, e a gente volta, né, na semana que vem. Tchau!